Isto é um paraíso, esta zona. Está super abandonada e nós gostávamos de viver no paraíso, porque estes tanques são lindos. Este espaço é lindo. Eu tenho uma vista do segundo andar que tenho aqui uma vista linda. E se isto está abandonado, não é lindo. Portanto, se a Câmara realmente, como estão a fazer, e muito bem, estão de parabéns, nos vão fazer aqui as hortas comunitárias, é ótimo para tanta gente. Mesmo que eu não apanhasse, eu sou feliz só porque as outras pessoas vão ter um bocadinho de terreno. O centro de Trajoso não tinha ainda um espaço verde e surgiu a oportunidade da Câmara adquirir este terreno e fixar o espaço, que de facto já é verde, mas não está potenciado em toda a sua plenitude. E portanto vai nascer aqui um conjunto de hortas, são 21 talhões, hortas comunitárias. Temos também um olival. Vamos recuperar este troço, que é um braço da Ribeira de Sassueiros, com duas pontes para criar ligação ao outro lado. E depois também há a tradição, porque temos um lavador e um poço. Ambos vão ser recuperados. Vamos tentar usar a água do poço para uso da rega na horta. E no lavador também é importante referir que vai ser retirado o telhado e substituído, porque o telhado tem amianto. Nasce assim um espaço que era muito ambicionado por esta comunidade e que se vai transformar num verdadeiro ponto de encontro para todas as gerações. É não só a fixação do verde, mas também a fixação de uma comunidade.